Olá amigos como estão Eu espero que já fizeram muitas mudanças no seu estilo de vida, na forma de comer e espero que já se estão sentindo melhor que quando começamos com esta série de, de um, apresentações de, de saúde e já hoje vamos a falar, falar novamente de outro tema, e Vamos a falar do tema eh, modelos de comer. Temos muitas formas de comer e um, vamos a ver eh, que, qual é a influência que isso tem sobre a nossa saúde. É muito importante saber que nós precisamos comer sempre a horas fixas. O, o estômago precisa horas eh, fixas, de trabalho e de descanso, para que não fique cansado. E uh, agora, este estudo que uh, vamos a ver agora está basado, ou estes modelos de comer estão basados em uma pesquisa eh, que fizeram lá na Universidade de Loma Linda, em Califórnia, nos Estados Unidos. E também está basada em observações que eu pessoalmente fiz eh, na área de saúde, como educador de saúde. E estas observações que eu fiz, eh, eh, pude fazer, as pude fazer na África e também aqui, oh, lá nos Estados Unidos. Agora. Quando eu estive na África, nós tivemos, tivemos lá uma escola para médicos missionários. E todos que hoje estudantes que nós treinamos foram muito pobres, todos. E uh, eles uh, nunca tinham dinheiro nem para comprar a roupa. E uh, quando eles estavam lá na, na missão, na escola, então eles só podiam comer com, uh, o que nós estávamos servindo. Também, se eles saíam da, da escola, nunca podiam comer outra coisa porque não tinha dinheiro. E a África, a gente não tem costume de comer entre refeições de bijiscar. Não tem este costume porque são muito pobres. Então, eh, nós, os eh, sábados de manhã, sempre temos um eh, de jejum diferente. Nós usamos um prato de aveia com frutas e ah, agora a aveia é ácida, as frutas são eh, alcalinas, mas não muito alcalinas. Depois do de jejum nós vamos à igreja e ah, caminhamos à igreja porque não ficava muito longe e ah, a igreja lá no, eh, em Moçambique onde estivemos trabalhando, é um pouco mais de extensa como, é, que aqui, porque é, a gente lá tem mais tempo, não tem, não tem rádio, não tem televisão na casa, não tem nada. Então, eles estão contentes estando lá na igreja. E nunca voltamos antes das 1, das 13 horas, 14 horas da tarde voltamos da igreja para já. É, eh, comer, a, a segunda refeição do dia. E então, sempre estava medindo o pH de todos. Eu sabia que os estudantes que estiveram lá neste tempo já tinham um ano de estar conosco e uh, eu sabia que todos estavam bem alcalinos. Mas quando eu media uh, o pH, depois de chegar da igreja, então todo o mundo sempre estava ácido. Eu também estava ácido. Eu, minha espé... A minha esposa também estava ácido, sabendo que todos nós estávamos alcalinos. Então eu não entendia como nós podíamos ficar ácidos. Eu acreditava que o culpável era a aveia, mas também a aveia. E, e com frutas não é um prato assim tão ácido como para ficar ácido por muitas horas comecei a pensar que o porquê depois nos Estados Unidos eu vivia por 21 anos no campamento da eh, da associação da cidade de Nova York e um, lá também havia outras famílias que viviam lá em, uh, em uh, como chamamos trelhas de, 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 de viver então um dia entrei à casa de outra família e eles tinham um, um rapaz de, uh, de 10 anos mais ou menos e uh, está muito uh, muito gordo ele e uh, estava dizendo que ele tinha comido um prato de arroz e feijão e uh, eu queria trabalhar com este rapaz para começar a mudar a, a, a comida e uh, o seu estilo de vida, porque estava muito gordo e isso não é bom. Então, uh, quando ouvi que acabava de comer o prato de uh, arroz e feijão, então eu pedi a ele medir, medir o seu PH, Porque estava convencido que devia estar ele muito ácido, porque arroz e feijão é um prato muito ácido. Bom, ele voltou um minuto mais tarde, voltou, todo feliz. Vê, eu estou muito alcalino, está em 8, está em 8 o, o, o pH. Eu fiquei surpreendido: como vai ser possível? Na África, comemos um prato que não é muito ácido e todos, todo mundo ficava ácido. Aqui nos Estados Unidos, com este rapaz aqui, ele comeu, ele está muito ácido, eu sei isso, e depois ele comeu um prato muito ácido e fica muito alcalino. Por quê? Eu não podia entender isso, então comecei a investigar. Qual é a razão de tudo isso? Então, estas uh, investigações que eu fez junto com as investigações da Universidade Loma Linda eh, me levaram a ter um conhecimento um pouco mais profundo do, do que tem a maioria das outras pessoas. Vamos a começar aqui a, agora. Ah, bom, esta apresentação também está eh, explicando qual é a diferença entre o metabolismo anabólico e o metabolismo catabólico. Vamos entender isto agora. O metabolismo eh, anabólico é quando nós eh, acabamos de comer e o, o di aparelho digestivo. Está no processo de digestão e os nutrientes estão entrando ao corpo. Esta fase é o metabolismo anabólico. Depois, quando este, esta fase da digestão termina e quando eh, já não há mais nutrientes que têm que entrar ao corpo, então o corpo muda ao, anab ao, ao, ao uh, metabolismo anabólico e o metabolismo anabólico é o processo quando o corpo se está livrando de toxinas e de ácidos agora os dois processos o anabólico e catabólico nunca podem suceder ao mesmo tempo o as, ou, as, as, os nutrientes entram, os tóxicos estão saindo, mas nunca vão ao mesmo tempo, porque o corpo é de uma só via. A, o a, metabolismo anabólico tem preferência ao metabolismo catabólico. Assim que quando estamos digerindo e nutrientes estão entrando ao corpo então o corpo não pode desintoxicar. Se algumas pessoas, então, estão beliscando constantemente ou estão comendo 5, 6, 7 refeições ao dia, então nunca vão a desintoxicar. Todos os tóxicos vão ficar dentro do nosso corpo. E isto é muito, muito mal, porque então isso vai ser uma, uma causa da, de, de, de uma doença. Então, o anabólico e catabólico jamais ocorrem ao mesmo tempo. E aqui tenho uma é, a explicação. É, dois cores que vou usar: a o a, a, a cor vermelho é a fase da digestão; o cor azul é a fase do descanso e ocorre verde e é a fase da desintoxicação, assim que digestão, descanso e desintoxicação. Agora aqui temos a pesquisa da Universidade Loma Linda e já, e já foi feito muitos anos atrás e uh, eles deram a um grupo de pessoas um de jejum às sete horas e depois eles não voltaram a comer nada. E às uh, cinco horas depois, eles investigaram que o que tinha nestas pessoas no estômago. E uh, eles introduziram uma, uma câmera ao estômago, estômago para poder ver. E uh, o estômago das pessoas estava completamente vazio. E isto é normal porque uma reflexão eh, vegana nós podemos digerir em mais ou menos 4 horas. Como eles introduziram 5 horas eh, depois do, da, da refeição, então tinha que estar vazio o, o estômago. Então, o dia entrante também eh, tiveram a vegana. A primeira refeição às sete da manhã, mas depois às nove da manhã tive uma, uma pequena bolacha. Uma coisa pequena, só pode ser uma bolacha ou qualquer coisa que se chama biliscar. Então eles introduziram, porque eles acreditavam que isso vai atrasar é, a digestão. E esperaram, em vez de cinco horas, esperaram seis horas para introduzir novamente a câmara ao estômago. E encontraram que ainda o estômago eh, tinha parte do desjejum do, uh, do, do café da manhã. O dia entrante, então, começaram com a mesma coisa, e a uh, sete o café. E às uh, nove e também às, às uh, dez da manhã, uma bula bolacha. E então, eles interromperam duas vezes durante a manhã a digestão. E depois introduziram, onze horas mais tarde, eles introduziram a, a, a câmara no estômago. E que surpresa! 11 horas depois do café, ainda tiveram parte do café no estômago. Assim que, em 11 horas, o estômago não logrou de digerir todos os alimentos da, de, de, que foram de, comidos às 7 da manhã. Você que acredita que vai suceder no teu estômago, se tu estás beliscando duas vezes durante a manhã. Então, eh, o que vai suceder é que estes alimentos no estômago, porque lá, o estômago é ácido e também é quente adentro. Então, em en este caso, os alimentos vão a começar a apodrecer lá dentro e a começar a produzir uma grande quantidade de tóxicos. Assim que, estas são as investigações da Loma Linda e por isso eu sempre estou falando que aquelas pessoas que estão piscando entre as reflexões é, fazer isso é igual como suicídio. Se você pode é, matar-te com um revólver, só que é igual de seguro, é, só que com o revólver é um pouco mais rápido, menos doloroso. doloroso. É, assim que isso está bisliscando é, é suicídio te vai a matar com segurança só que pode produzir um câncer então vamos a sofrer muito. Agora aqui temos já outras observações que eu pessoalmente fez é, onde eu estou, é, estou começando a entender ou comecei a entender porque os estudantes as Dois da tarde estavam ácidos estão, tem, tem, eh, quando eles tinham um eh, pH metabólico alcalino e porque o rapaz da, de, de Nova York eh, estava alcalino sabendo que o metabolismo de ele, eh, o pH metabólico de ele, ele estava muito ácido então aqui está a explicação quando nós começamos a comer então o nosso estômago começa a produzir ácido hidroclorídico e a, ao mesmo tempo quando o estômago produz uma molécula de ácido eh, eh, hidroclorídico também produz uma molécula de bicarbonato de sódio, agora o bicarbonato de sódio tem que sair muito rápido do estômago porque senão vai a reaccionar novamente com o ácido hidroclorídico então o, o a, bicarbonato de sódio é absorvido pelo, pelo sangue e está distribuído em todo o corpo e quando está em todo o corpo logicamente também tem que chegar aos urins. Então, uma hora e meia, mais ou menos uma hora, uma hora e média depois de, do, da reflexão, depois de comer, nós vamos a ter um eh, pH alcalino nas, nas urinas. Por quê? Eh, estamos comendo o, o bicarbonato de sódio está Chegando às urinas. Isso vai, vai ser assim mais ou menos por, eh, até a terceira hora da digestão. Já na, já na terceira hora da digestão, então já começa a reduzir a produção do ácido uh, do uh, bicarbonato de sódio. E então já o pH uh, das urinas vai abaixar já. E na quarta hora, mais ou menos, na quarta hora, de, quatro horas depois de comer, e dentro da quinta hora, então o corpo, as orientes já estão neutra, neutrais. Então já tem um pH mais ou menos de 7, já não são muito alcalinos. E depois, depois da quinta hora, é, então começa a desintoxicação. E quando começa a desintoxicação, então, em este momento, o, os, as orinas as, as eh, ficam novamente ácidas. Assim que aqui temos eh, a reflexão às 9 horas e às 10:30 trinta, já oh, a, a urina já está muito alcalina. Depois às 12 horas, mais ou menos, já vai baixando a, a, a alcalinidade dos, da urina. E depois, na quinta hora, depois de comer, na hora de descanso, porque lembra-te, o azul é o tempo de descanso, nesse tempo a urina já vai estar eh, neutral e depois começa a desintoxicação na sexta hora depois de comer e então a urina vai estar é, ácida assim com todo isso é, na cabeça agora então vamos a olhar as aos diferentes é, modelos de comer e aqui tenho cinco seis diferentes modelos de comer e uh, vamos a ver o tempo azul sempre é o tempo de descanso do corpo, o vermelho é o tempo de digestão e o verde é o tempo da desintoxicação. Vamos a ver agora um por um estes modelos. Aqui temos o primeiro modelo e este é o modelo que é recomendado pelo. Um, Espírito de profecia. O Espírito profecia nos fala que é melhor duas reflexões que três. E isto estamos aplicando aqui. Então, eh, também eh, lembramos-nos que o aparato digestivo está trabalhando eh, mais eh, fortemente às sete da manhã que outras horas do, do, do dia. Então, eu estou eh, recomendando aqui a primeira refres, reflexão às nove da manhã, porque para nós é mais fácil de, uh, de não comer durante a manhã que durante o dia ou a noite, porque a nossa vontade é mais forte, porque estamos... Ainda mais forte, todo o corpo, todo funciona mais fortemente. Então, às nove da manhã vamos a ter a primeira refeição. depois quatro horas de digestão, uma hora de descanso e a sexta hora começa a, a, a desintoxicação. Depois às três, às quinze horas temos a segunda refeição, a segunda e última. Depois, uma hora de, des, de, de descanso, e depois vem sete horas de eh, desintoxicação durante a noite. Agora, aqui temos o total da, da, das diferentes fases do metabolismo. Aqui temos, então, oito horas de digestão, temos nove horas de descanso, e temos sete horas de de desintoxicação, e isto é o máximo que o corpo precisa, 24 horas, 7 horas de desintoxicação. Agora, aqui temos 9 horas de descanso do corpo, eu falo isso, eh, chamo isso o, o descanso, mas realmente não é descanso, porque o corpo o que faz neste tempo também, é que ele vai a... Eh, Reparar, ele vai a, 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 a produzir células novas e, e fazer todos estes trabalhos de manutenção do nosso corpo. Assim que, isto aqui é o modelo eh, óptimo para comer. Agora, aqui temos outro modelo que também é aceitável, mas não é tão bom como o primeiro. Aqui temos três reflexões. Agora, temos que ter a primeira reflexão mais eh, cedo, porque aqui estamos comendo às sete. Depois, estamos comendo cinco horas mais tarde, às doze, e estamos comendo às cinco da tarde, agora 5 da tarde às, 15, às 17 horas, já isto é a última vez que nós podemos comer alguma coisa. E quando comemos a esta hora tão tarde, então não podemos comer mais que umas pulachas, uma torrada e uh, alguma pesa de fruta. Isso tudo o que podemos comer, Não podemos comer uma comida a esta hora. E seria muito tarde, então aqui temos agora três reflexões, e aqui temos a diferença: eh, nós temos agora 12 horas de digestão, temos seis horas de descanso, e seis horas de desintoxicação. Que ainda é suficiente. Seis a sete horas é o que nós precisamos para a desintoxicação, mas o problema que está nas 12 horas de eh, digestão porque uh, eh, para digerir três refeições durante o dia nós precisamos a mesma energia como para oito horas de trabalho forçado trabalho forçado é, é como eh, trabalhar com é, com concreto mix, misturar concreto alguma coisa assim algum trabalho pesado oito horas deste tipo de trabalho a mesma energia precisamos para digerir é, três refeições agora imagina que você tem que fazer só oito horas de, de digestão só, só duas terceiras partes do tempo de três reflexões. Então você vai a economizar muita energia. Aqui só vai precisar a energia de mais ou menos cinco horas de trabalho forçado. Agora imagina se tu estás fazendo oito horas de trabalho muito forçado. Ou cinco horas de trabalho muito forçado onde vai ficar mais cansado é mais cansativo aqui digerir as, as três reflexões e a terceira reflexão não te vai dar muita energia, só vai custar muita energia para digerir também se uma reflexão pequena também requer muita, energia para para como chama para digerir. então aqui agora temos outro modelo também é de três reflexões e isto eu estou apresentando isso aqui para que você pode ver que estamos flexíveis com as, as reflexões só que não podemos mudar o tempo de comer, de um dia ao outro e, e, e cada dia comer a outra hora. Não, mas sempre temos de comer a mesma hora, mas as horas que podemos, que podemos eh, ter as reflexões pode variar. Por exemplo, a primeira reflexão pode ser entre as 5 da manhã e as nove da manhã, não mais Cedo que às 5 e não mais tarde que às 9. Neste lapso de tempo, de 5 a 9, são 4 horas. Neste tempo, podemos ter a reflexão, mas há de ser sempre ao mesmo tempo. Depois, eh, as, uh, o tempo entre as reflexões há de ser de 5 a 6 horas cinco a seis horas são as indicações que estamos recebendo do, de Deus através do Espírito de profecia. Assim que se eu estou comendo as vamos a dizer às uh, sete de manhã da manhã. Se então eh, sete e seis seriam treze, então às treze horas eu posso ter outra reflexão. Também poderia ter uma reflexão às 5 horas, às 12 do meio-dia. Assim que também posso variar aqui. E agora não é o espírito de profecia que indica isso, mas pessoalmente, como eu sei, que uma reflexão vegana nós podemos digerir em 4 horas. Então, depois das 4 horas. Já poderíamos comer se é necessário. Não é bom, porque, então, como estamos vendo aqui, neste caso aqui estamos comendo às 12, às 13 horas, e depois a pessoa está comendo às 17 horas. Então, aqui só temos 4 horas para a digestão e depois o estômago recebe mais alimento e tem que seguir com a digestão. E você vai dizer, bom, mas só vai comer as 17 horas, só vai comer uh, umas torradas e, e fruta? Sim, torradas e fruta esta hora também requerem quatro horas de digestão, porque neste tempo o aparelho digestivo já está muito cansado já não tem capacidade para digerir. Então aqui temos o problema que o estômago está trabalhando 8 horas seguidos sem nenhum descanso. Este é o problema deste modelo aqui, mas sim podemos ver que temos alguma flexibilidade com as refeições, só que não deveríamos comer nunca depois das 17 horas. Nunca. E se comemos às 17 horas, não pode ser uma comida eh, normal de arroz e, e, uh, e salada, feijão, o que seja. Não pode ser isso. Só podemos comer umas torradas, e uh, umas bolachas e, e uh, uma fruta, ou pode ser um pouco de arroz e, e uma fruta, mas, ne, mas não mais que isso. Então aqui temos o mesmo problema das 12 horas de, de digestão, que requer muita energia. Temos 6 horas de uh, descanso e temos 7 horas neste modelo de, uh, de, de, uh, de desintoxicação. E isto está tudo perfeito. Agora aqui temos outro modelo, e isto aqui eu chamo isso o. Adventista desastre, porque este é um Adventista. Vamos a dar a este, a esta pessoa, um nome. Vamos a, a chamar é, é, Francisco. A, podemos chamar Francisco a, a este homem aqui. Francisco começa de ma manhã é, a ter, ou seja, a reflexão às, às sete horas e depois ele sabe que há de esperar. Seis horas e vai ter a segunda reflexão às 13 horas da tarde. E ele faz isso por para acomodar as reflexões ao seu trabalho. E então ele vai, depois vai ao trabalho, faz seu trabalho às 13 horas. Tem a sua segunda reflexão. Diz: Não, eu posso aguentar de noite. O problema de ter a segunda reflexão muito cedo, como às 13 horas, então a noite vai ser muito longa e vamos já ficar com muito, possivelmente com muita fome. Mas Francisco diz: Não, eu não tenho problema com isso, eu tenho bom próprio, controle próprio. Então ele chega depois às, às 19 horas. Ele chega a casa às nove horas. E agora a mãe dele não sabe nada de saúde. E ela quer muito o seu filho, ela sabe que o filho come a última refeição às 13 horas da tarde. Disse este homem há de estar com muita fome. Eu vou preparar um arroz com com frango para ele. E vou fazer bem. Bem feito, assim como ele gosta. E chega Francisco a casa às 19 horas e mais está lá. em Francisco, eu fejo um, um uh, arroz com frango para ti que é especial. Você vem a comer. Você tem já seis horas de não comer nada. Você há de estar com fome. E claro, ele está com fome. E como a mãe insiste, insiste, tal, então, finalmente Francisco diz, Tá bem, então vou comer. E vai comer. Depois de comer arroz com frango, então ele se sente muito cansado. Quando comemos esta uma comida assim pesada, nós sentimos cansados. Normalmente, quando chega de, do trabalho, ele começa a. Estudar a Bíblia e estudar os, o, o, o Espírito ou profecia e tudo isso, mas agora está tão cansado de comer que ele vai e começa a ver a, te, a, a televisão. E na televisão nós sabemos que ela tem todo o tempo está falando de comidas porque tem muitos advertisings, como chama isso, muitos anúncios de comidas e como ele está vendo tudo isso, então já às é, 22 horas ele quer já deitar, detar-se e então é, com todo ver televisão tudo isso, então ele acredita que tem fome. É uma fome Psicológica, não é uma fome, fome do estômago, porque ele comeu uma comida tarde muito pesada e ainda não está digerida. Ele vai estar digerindo toda a noite com esta comida, mas psicologicamente ele sempre sente fome. Eu tenho que comer algo, eu não posso é, dormir assim. E começa e vai e come uma fruta ou come um sábado ou, ou, ou alguma coisa assim. Então, o que vai suceder? Ele vai estar digerindo toda a noite. De manhã, quando ele é, se a, acorda, então, o que é o primeiro que vai pedir? Uma salada? Não, vai pedir um café. Vai dizer, Mam, Mã, estou, Mãe, estou muito. É, muito cansado, eu preciso um café e já estragou todo o seu estilo de vida. Agora, aqui temos 19 horas de digestão, temos 3 horas de descanso e só 2 horas de, de desintoxicação. Esta pessoa vai ficar bem intoxicada e pouco a pouco vai estar ganhando mais peso, porque o corpo vai desenvolver gordura para guardar lá toda todos os ácidos e tóxicos que não têm oportunidade de, de julgar fora. Então aqui temos outro caso. Aqui temos é, uma pessoa de, do mundo, Nós já estamos vendo que isso está completamente diferente. Aqui não tem nem desintoxicação nem, nem descanso nem nada. Isto é uma pessoa do mundo. Vamos a, a chamar a, a esta menina é, Joana. Então, Joana eh, também tem o seu eh, café às sete da manhã e ela usa café e tem ovos e, e eu não sei o que mais tem, tostadas. E um, des, des, eh, uma, um café, eh, como todo mundo está comendo, e ela vai ao escritório, porque ela é secretária, e então às oito da manhã, da manhã chega ao escritório, o chefe não está lá, não tem nada que fazer e está eh, brincando lá no escritório, não tem nada que fazer, que fazer. E então às, às nove horas ela chama aí ao mensageiro, aquele que faz todos os mensagens e traz as coisas para o, o escritório e, e chama a, a John e diz: John, vai e traz-me uma, uma, como chama isso, uma coisa doce, aqui uma coisa doce, coisa, coisa doce. traz-me um bolo, e também um chocolate quente com leite. E ele traz tudo isso, e ela, feliz da vida, está comendo o bolo e o chocolate, está recebendo muito açúcar, e sube, sube o, o açúcar no seu sangue, e começa a... O pâncreas a produzir muita insulina, mas o açúcar, açúcar é digerido muito rápido, mas a insulina fica no sangue por um tempo mais prolongado e então a insulina agora começa a baixar muito o açúcar no sangue e então, como duas horas mais tarde, ele sente uma fome de verdade, porque está muito baixo a glicose no sangue. E então chama novamente ao mensageiro e, e peça a ele vai trazer me um, um sandwich sanduíche de, de queijo. E então ele traz um sanduíche de queijo e ela vai comer um sanduíche de queijo. Lembra-se o que o, o, os estudos da Loma Linda? Ela agora estava interrompendo a digestão do café duas vezes durante a manhã. Até a que hora ela vai ter alimentos no estômago? Mínimo às, às 18, 19 horas da noite, ela ainda vai ter parte do, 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 uh, da primeira refeição uh, no estômago. Agora depois, ao meio dia, chega o, o chefe e diz... Ai, uh, como era o nome dela? De Joana. Então, Joana, temos muito trabalho. Você pode possivelmente trabalhar a hora do descanso, do almoço? Ele fala sim, se sí, sí, está bem, só, só tem que pagar duplo, isso sim. Bom, então ele paga duplo e, e, e ela segue trabalhando e não vai comer mais. Não precisa comer mais porque o estômago está cheio de de todo o lixo que ela comeu durante toda a manhã. E então ela também chega a casa às 19 horas e mãe também está esperando ela com um grande churrasco e, e, e com arroz e, e, e tudo isso e então ela come feliz da vida e também cansada, vai ver televisão e antes de deitar-se então ela também sente fome por os anúncios que tem lá no televisor, uma fome é, psicológica, na a do estômago, porque o estômago está cheio, então ela vai digerir toda a noite. E agora imagina esta pessoa, esta pessoa vai sentir com 22 horas de digestão, esta pessoa vai sentir um cansancio terrível mas absolutamente terrível, não vai poder trabalhar depois porque está digerindo todo o tempo e outra coisa, ela vai ficar mais e mais e mais e mais gorda porque nunca o corpo tem a oportunidade ou tempo para jogar fora os ácidos, os tóxicos, todos ficam acumulados dentro do corpo. E isto é realmente um grande problema. Agora, este tipo de pessoas aqui, isso são as pessoas onde nós temos de ir para explicar a eles como funciona o metabolismo nosso, como funciona nosso corpo, e por que estamos gordos que podemos fazer para perder o peso e como podemos alcalinizar e desintoxicar o nosso corpo tudo isso é, é a nossa obrigação de compartilhar isso com outras pessoas do mundo do mundo porque eu estive pessoalmente em esta situação eu também estive muito obeso que não era difícil para mim é, é, como se chama? Fecharam meus sapatos, porque não podia chegar lá. E então, e não sabia o que fazer. Estava desesperado. Tinha uma cirrose do fígado e não sabia o que fazer. Até finalmente ouvi dos Adventistas do Sétimo Dia e foi aos Estados Unidos para aprender deles de da saúde. E então, este, este é o nosso trabalho: ajudar a este tipo de pessoas. E aqui temos outra pessoa, é um caso é, idêntico também. Esta pessoa aqui, todo o tempo aqui, ainda tem é, nutrientes no corpo quando já está comendo novamente. Digo no, é, nutrientes no estômago quando já está comendo novamente. E então, nestes é, casos aqui, os tóxicos e ácidos vão se acumulando no corpo. Agora, aqui temos os três modelos adventistas. Estamos vendo que todos os três estão bem. Assim é, é como nós temos de viver. Aqui temos o primeiro, eu é Adventista desastre. Agora, você está vendo que o Adventista é desastroso. Ainda é melhor que a gente do mundo, porque ele tem um pouco de. ou tem bom conhecimento, mas não está cumprindo. E uh, depois aqui temos a gente do mundo, e esses são muito. Uh, muito pobres eles, porque não têm o conhecimento. E essa é a nossa obrigação, compartilhar com eles. Agora aqui temos uh, uh, duas coisas que temos de lembrar o nosso aparato, aparelho digestivo trabalha melhor às sete horas da manhã e na tarde vai baixando muito a capacidade de, de poder digerir. De sete em adiante já vai baixando a, a capacidade de digerir de, e por isso a, a, durante a manhã temos de é, comer a reflexão mais grande e mais substancial do dia. Por isso se, se está dizendo que hemos de ter um café como um rei. Todos vós, vocês sabem isso. Todos ouvimos isso já. Café como um rei, é, almoço como um príncipe e seja como uma pessoa pobre. Então, aqui também temos outro fator que às 17 horas, mais ou menos, às 17 horas o fígado deixa de receber nutrientes. Já fecha esta atividade. E então não podemos estar comendo eh, mais, mais além desta esta hora porque é um, uh, uh, receber os nutrientes é um problema, para o nosso corpo. Assim que amigos eu espero que você nesta apresentação aprendeu muito e que pode lembrar que precisamos comer sempre a mesma hora e uh, as reflexões temos certa flexibilidade mas é melhor não não comer antes das 5 da manhã e não mais tarde que as eh, 17 horas da tarde. E lembra-te que beliscar é suicídio. Eu quero que tu podes, de, podes desfrutar de uma boa saúde, de muita eh, felicidade e viver uma vida, Normal sem doenças, de acordo à vontade de Deus. Que Deus te abençoe e até a próxima.